Olá pessoal, tudo bem? Eu sou a Daiane Calmon e hoje eu tô aqui para falar sobre o extrato oleoso de calêndula, que é um produto muito utilizado para questões de pele por conta das suas propriedades calmantes e cicatrizantes. Mas antes de iniciar o vídeo, eu convido você a deixar aquela curtida aqui embaixo, caso você goste desse tipo de conteúdo, e também convido você a se inscrever aqui no canal para acompanhar os próximos vídeos. Aí eu também vou deixar um link aqui na descrição do vídeo, tá aí também fixado nos comentários, de onde você pode comprar esse extrato oleoso pela internet. A calêndula, que é conhecida pelo seu nome científico de Calendula officinalis, ela é uma planta herbácea medicinal nativa dos países do Mediterrâneo, que dá essa florzinha amarelinha aí que vocês estão vendo, de onde se extrai as suas principais propriedades. Sobre a composição, né, a calêndula é rica em compostos bioativos, como os flavonoides, que possuem propriedades antioxidantes e anti-inflamatórias, ou os carotenoides, como beta-caroteno, que também possuem em propriedades antioxidantes. Ela também tem ácidos graxos, que possuem propriedades emolientes e hidratantes, e uma pequena quantidade de óleos essenciais, tá? Com propriedades antissépticas e antimicrobianas. O extrato oleoso, que é esse aqui, né? Ele já é um produto pronto para uso na pele, então, assim como um óleo vegetal, ele pode ser aplicado diretamente na pele sem nenhum problema. E o extrato oleoso de calêndula tem tantas finalidades que eu considero um daqueles produtinhos coringas, né, que todo mundo deveria ter em casa, principalmente por ser um óleo que pode ser utilizado puro também nas crianças. Então, vem comigo conhecer os 10 principais usos do extrato oleoso de calêndula. Cicatrização de feridas. A calêndula, ela possui propriedades cicatrizantes e anti-inflamatórias que ajudam na regeneração da pele, então ela é ótima para acelerar a cicatrização de feridas, cortes e pequenas queimaduras. Vermelhidão e inflamação da pele. Por conta da sua composição, a calêndula pode ajudar a acalmar irritações e aliviar a aparência vermelhada de peles sensíveis e delicadas, ajudando inclusive nos casos de dermatite e psoríase. Queimadura solar. A calêndula pode ajudar a trazer alívio para a pele queimada pelo sol, proporcionando um efeito refrescante e hidratante. Suas propriedades anti-inflamatórias ajudam no alívio da irritação e na redução da descamação. Assaduras. A aplicação da calêndula cria uma barreira suave e protetora para a pele, que ajuda tanto no tratamento quanto na prevenção de assaduras em crianças e adultos. Suas propriedades cicatrizantes também ajudam na regeneração da pele na região afetada. Acnes. As propriedades antibacterianas e anti-inflamatórias da calêndula ajudam a combater as bactérias causadoras da acne, contribuindo para a limpeza dos poros e reduzindo a inflamação. Picadas de inseto. A calêndula possui propriedades calmantes que aliviam a coceira e a irritação causada pelas picadas de inseto, ajudando a reduzir o desconforto e a inflamação na área afetada. Peles ressecadas. A calêndula é conhecida por suas propriedades hidratantes e emolientes. Ela pode ser usada para suavizar e hidratar a pele, especialmente de áreas ressecadas, como joelhos e cotovelos. Fissuras nos seios. As propriedades calmantes e hidratantes da calêndula ajudam a aliviar o ressecamento e o desconforto no bico dos seios, especialmente durante o período da amamentação. Acentua a cor de cabelos claros. A calêndula, quando utilizada no cabelo, pode ajudar a realçar os tons de cabelos claros, proporcionando maciez e um brilho dourado natural. Caspas e outros problemas no couro cabeludo. As propriedades hidratantes e anti-inflamatórias da calêndula são úteis no tratamento de problemas no couro cabeludo, incluindo as caspas. Os seus efeitos suavizantes também podem ajudar a aliviar a coceira e a irritação. E agora que vocês já sabem as principais indicações do extrato oleoso de calêndula, vamos falar sobre a forma de usar.
Para usar é bem simples, gente. Na pele, basta aplicar algumas gotinhas do óleo na região afetada, fazendo uma leve massagem com movimentos circulares de 2 a 3 vezes ao dia. No cabelo, o extrato oleoso de calêndula ele pode ser utilizado no comprimento e nas pontas dos fios, tá? Com o cabelo seco, ou adicionando algumas gotinhas do óleo no leave-in ou na máscara capilar para potencializar o tratamento dos fios. Se a aplicação for no couro cabeludo, é só aplicar o óleo massageando com os dedos, deixar agir por cerca de 20 minutos e lavar o cabelo normalmente. E é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se curtiram, não deixe de dar aquele joinha bacana aí embaixo. Se inscreve aqui no canal também para acompanhar os próximos vídeos, principalmente porque eu pretendo trazer muitas receitinhas para vocês de aromaterapia, tá? E como usar os óleos essenciais e os óleos vegetais no nosso dia a dia. Ah, e me siga também lá no Instagram, que eu vou deixar aqui na tela, tá? Que é o @DaianeCalmon. Um beijo e até o próximo vídeo.